Bolseurato sida resing nebe halau isturu ya China, sedak bele fila tambala iya orsamento. Iha tersane representante estudante Timor Ansira nebe halau isturu ya China, hato preocupação ba sefi estado zera muzorta atu toma atensaum ba problema sir nebe, bolseiro sira soru atu fila ba China, hodi continua sir ne estudo tamba antes ne sira fila mai Timor tamba pandemia COVID-19 no mos balu pasa feiras no renova passaporte. Presidente e depois usamos presidente no apoio e atenção para depois bela ajuda mos facilita o regresso de estudantes irania atu fila ba China para bela continua finalização no estudo. Nesse momento vou ser atene agora e teja be pandemia global, COVID-19 na Lara, lockdown, problema bom internacional, então dificuldade para os estudantes ir à fila da vacina, continuar a finalizar o estudo. Ao mesmo tempo, temos problema na internet, deve ver que dificuldade para os estudantes ir, então, mais dar-lhe o tempo presente para ver formas de apoio e atenção para ver solucionar dificuldades e desafios. Problemas são reais, se haver fila da vacina, também o curso balu requer estudantes para atuar prática e laboratório e hospital. Né? Então, o desafio ser nesse ir a Timor, lá ia laboratório para depois ir a prática, então, a dificuldade será para tu ir a finalizar esse estudo, ter tempo no beca determinado ano. Né? Custo de quarentena, sim, custo pode. Então, temos dificuldade. Lá está tendo Timor Ambaraca, economicamente, família difícil também. Né? Então, se eu todo responsabiliza mesmo, então, não temos problema. Né? O presidente já se continua a comunicar com o governo, vai começar a China para depois pela ajuda buscar solução para facilitar os estudantes ir a tua ida, a tua regressa para a China, segundo, pela buscar mesmo solução para facilitar ir a continuar a finalizar o estudo. Dir-se o Moça Teten, mesmo preocupação ser ne, rato ano para o governo, mas beto em Loron se dá o que é a decisão. Estudante Sirne Behasor, dificuldade a tua fila para a China, onde continua a ser ne estudo, mas com o curso de medicina, curso de engenharia, curso de economia, curso de direito no Seluctan. Adere Tusimenis, GMN.